Dark Souls 1, o som do segundo sino do despertar, narrado em primeira pessoa. O ar ainda tremia após a batalha. As cinzas da bruxa Quelaag se misturavam às teias queimadas e ao fedor de enxofre que impregnava o ar. Meu corpo doía, minhas mãos tremiam, mas o caminho à frente ainda me chamava. Uma escada, antiga e coberta de musgo, descendo até o coração desse inferno de fogo e corrupção. Segui adiante, guiado apenas pelo som distante da lava borbulhante. Cada degrau rangia sob o peso da minha armadura. E então vi uma porta de pedra, adornada com símbolos de tempos esquecidos. Lá, escondido nas profundezas de Blighttown, estava o segundo sino do despertar. Me aproximei com cautela. O silêncio era absoluto, pesado, quase sagrado. Estendi a mão e toquei o metal frio da corda antiga. Por um instante, senti a presença de todos os que haviam tocado aquele sino antes de mim. Guerreiros, mártires, sonhadores, todos buscando o mesmo propósito, despertar algo adormecido. Puxei a corda, o som ecoou pelo abismo, um gong profundo, ressoando através de pedra, terra e fogo. O segundo sino havia sido tocado. Senti o chão vibrar sob meus pés. Em algum lugar distante, engrenagens se moviam, correntes se soltavam. As muralhas de Lordran despertavam junto com o som. Uma força antiga, silenciosa, agora estava em movimento. Fiquei ali, observando o eco desaparecer, até que restasse apenas o som do meu próprio respirar. 2 sinos haviam sido tocados. O destino do escolhido dos mortos-vivos estava selado. Mas algo me dizia: o verdadeiro despertar ainda estava por vir.